Olá, eu sou a Luciana, como vocês conhecem, vou interpretar o papel da Fátima, para os amigos, a Fatinha. Ela nasceu em França, trabalhou toda a adolescência dela, toda a infância, a adolescência, na feira com os pais, tinha uma relógio de fazer farturas, o resto, as outras pessoas da feira eram todas familiares. Uns eram donos da pista de carrinhos de choques, outros da roda gigante, tudo em família. Ela cansa-se de andar sempre com as bagagens de um lado para o outro e procura estabilidade. Quer estabilidade e procura emprego em Lisboa, no centro do país, e é muito bem recebida pela Lé, que é dona da... a dona do espaço onde ela vai trabalhar, que é a pensão. E a Fátima é uma menina muito, muito fresca, muito vaidosa, muito senhora do seu nariz, muito genuína, diz o que pensa, não tem maldade, corre o mundo à procura do homem da vida dela, porque ela quer casar e ter filhos, só que só lhe aparecem bandidos. A Fátima é uma querida, é muito acarinhada pelas pessoas, gostam dela e ela é muito prestável também. Tem o sotaque do Norte, o sotaque autêntico do Norte, não é aquela imitação, é mesmo o verdadeiro sotaque do Norte. Eu fiz um estudo muito aprofundado sobre as expressões que se usam mais no Norte do país, para poder introduzi-las também no texto e tornar a personagem ainda mais verdadeira. É a primeira vez que construo um personagem de raiz, o que me dá imenso gozo. Divirto-me imenso a fazer este papel. Então, uma das expressões do Norte, que a Fatinha vai usar muito na novela, é... Na feira, amores, toda a gente me perguntava se meu pai era terrorista, e eu dizia, porquê? Então porque tu és uma bomba, amor. É assim a Fatinha. Tenho imensos amigos no Norte, amigos do coração, e basta-me conviver com eles um, dois dias e apanho logo muita coisa deles. O sotaque, eu venho logo para Lisboa com o sotaque mais carregado. É maravilhoso. Tem outra que é a joinha do Oribes. A Fatinha é única porque é uma joinha do Oribes. Os Oribes é que não têm a sorte e até na mantra. Percebes? Oh, baby. E pronto, é uma personagem muito divertida que eu adoro fazer. E acho que vocês também vão gostar. Não percam a novela porque está muito forte, muito boa e vai com certeza capturar a vossa atenção.